Boa tarde, tio Chico. Oi, Manoel. Boa tarde a todos aí. Sou Emanuel aqui de Friburgo. É porque ele mandou de e tarde. E vim aí trazer uma reflexão, um debate aí para todos. Vem. Né? É, vou começar dizendo, não sou de esquerda, não sou de direita, estou mais ali pelo meio. Eita, vou falar de tento política. Tento aproveitar um pouco de cada um das melhores ideias. Tá certo. E nessa parte de imposto... Aí, nessa taxação que está acontecendo nas importações, eu acredito, eu como empresário, né, eu tenho aqui uma loja de planta, graças a Deus ainda não apareceu uma Shen aí que vende plantas, porque vende. Senão com certeza teria afetado o meu... Né? Vende planta porque dona Coisinha, doutora Sara, comprou planta de prático, comprou. Se quiser eu posso mostrar pra você aí, viu, filho? Ela comprou umas plantas de prático aqui, ornamentou o vaso que era de meu pai, um vaso que tem mais de 100 anos, é da minha família. E aí minha mãe me deu pra eu cuidar desse vaso, é um vaso japonês, lá, esse negócio lá de coisa do meu pai. E rapaz, aí dona Coisinha, a doutora Sara, comprou planta de prático, então, e comprou na Shein, viu? Se lascou, viu, filho? Negócio aqui... Mas imagina quantas... A Shein que eu estou dando é só um exemplo, tá? Mas tem aí Mercado Livre, tem aí Shopee, vários outros aí, a Amazon, vários gigantes aí que estão, né, minando o microempreendedor. E o microempreendedor nunca vai ter condição de bater de frente com a loja dessa. Então, a minha reflexão que eu quero passar é essa. A custa de que a gente está pagando mais barato nas roupas? A custa de que a gente está pagando mais barato em certos equipamentos? Entendeu? A custa do emprego de quem? Aí você imagina, está aparecendo isso para todos os ramos. Se chegar isso para todos os ramos, os empreendedores igual eu, que tem as suas lojinhas pequenas, que são pequenas, vai simplesmente deixar de existir. Entendeu? Quantas lojas de roupa a Shein não fechou? Só que na minha cidade você vê toda hora uma lojinha fechando, porque não tem preço para... É uma concorrência desleal, a verdade é essa, entendeu? Tem todos os custos, eu gostaria até de debater isso melhor, mas a reflexão que eu estou querendo passar é essa. A custa do que a gente está pagando mais barato na pecinha de roupa? Quem tá perdendo o seu emprego? Quem está fechando as suas lojinhas? Entendeu? Graças a Deus eu tô aqui de pé, mas se aparecer uma Shen, entre aspas, que venda plantas, vai me quebrar. Então eu gero mais dois empregos aqui. Aí você bota isso aí numa grande escala, para e pensa. Vamos debater essa questão aí, gente. E eu sei que eu já me estendi demais, tio, mas eu vou só botar mais esse contraponto. Todo mundo quer pagar mais barato, não estou falando que a gente tem que pagar mais caro, mas isso para o médio e pequeno empreendedor não tem como você concorrer, entendeu? Porque você aqui paga aluguel, você paga imposto, você paga funcionário, você paga isso, você paga aquilo. E no fim das contas de tudo, por ser muitos impostos, a gente não tem como concorrer com esses grandes players aí que tem no mercado. Todo mundo quer pagar barato, eu mesmo... vou querer pagar mais caro, por quê? Entendeu? Mas a reflexão que eu quero passar é essa. O micro e médio empreendedor não tem como concorrer com essas lojas devido à alta carga de impostos. Essas lojas, por serem tecnológicas, conseguem ter os seus custos muito mais reduzidos e compram também em larga escala. Entendeu? Então como que vai se concorrer com isso? Vai ficar só eles mesmo no mercado? Eu vou deixar de existir? Então a minha reflexão é essa aí, gente. Desculpa aí pelo áudio muito grande. Tem mais. E outra coisa, tio, só para finalizar, agora é para finalizar mesmo. Me perdoe, mas a gente, para desenvolver um raciocínio, a gente precisa dar os nossos argumentos. O microempreendedor, ele quer crescer. Tá? Eu aqui, graças a Deus, eu sou um micro para médio empreendedor e estou aí no jogo, estou aí na disputa. Então a gente quer crescer, mas se não tivermos condições para isso, vai só ficar os gigantes aí no negócio. Exatamente. E os empregos vão tudo pro buraco, entendeu? Eu aqui estou em ascensão,
mede a ascensão. A gente sempre está tentando se desenvolver, tá? Então, não estou aqui me fazendo de vítima, mas a gente tem que botar o nosso lado aí da história, tá? Aí imagina se aparecer vários players igual esse e minar todo micro e médio empreendedor. O país vai ficar no buraco, vai ficar na zerda. E aí ninguém vai conseguir comprar nada. O meu ponto é esse. Eu quero pagar menos imposto para eu ter condições de concorrer com essas grandes empresas, que é isso. A tendência que vai acontecer. Valeu, isso. Me perdoa aí, gente, pelo áudio. Não, Emanuel, você mandou muito bem, Emanuel. O assunto é sério. E eu vejo aqui muito uma galera... eu vejo uma galera aqui que não concorda. Gente, vocês aí do chat, vocês têm o direito total de vocês de não concordar, de achar que ele está falando que ele defende imposto. Vocês têm... Aqui o canal é um canal democrático. Então vocês têm total liberdade de não concordar. Agora, vamos lá. A minha opinião, muitos de vocês que viram o meu comentário em relação ao vídeo que eu falei das peças, né? Muitos tiveram a interpretação como se eu defendesse o imposto. O Emanuel, ele não está defendendo o imposto. O que ele está dizendo é que ele precisa pagar menos imposto para ele poder concorrer com essas empresas. E aí, vamos lá. Eu assisto muitos canais de importação. Eu vejo a indignação da galera. Hoje mesmo eu estava assistindo o canal do Rafael, do Drone Modelismo. E o Rafael, ele tava a pé da vida, tava louco. Gente, eu assisto todos os canais de importação. Eu importo muito. Eu compartilho de toda a chateação da galera. Eu compartilho que vocês também estão muito chateados com tudo isso. Eu tô a pé da vida também. Mas vocês precisam entender que o microempresário ou o empreendedor, ele tem uma carga de impostos absurda. Então, o que o Emanuel está falando? Vocês precisam parar de simplesmente apagar o que vocês não querem enxergar e só entender que o cara está defendendo imposto. Ele não está falando isso. Ele deixou claro aqui na última frase, presta atenção, ele quer pagar menos imposto. Olha aqui, ó. Escutem. O meu ponto é esse. Eu quero pagar menos imposto para eu ter condições de concorrer com essas grandes empresas, que é o que a tendência que vai acontecer. Valeu, me perdoa aí, gente. Ele deixou claro, ele quer pagar menos imposto, e esse é o problema do país. É um assunto muito complexo. É um assunto muito complexo, porque eu sou totalmente contra a fechar as portas das importações. Isso é absurdo. Isso não existe. Todos os países desenvolvidos, eles têm importações, têm imposto. Só que aqui no país, a taxa de imposto para importação é de 90% e tantos%. Isso é um absurdo. Sendo que na maioria dos países é de 20% e poucos%. E a tributação nos empresários é menor. Então esse é o problema, galera. É o governo querendo ganhar em todos os lados e querendo abusar da taxação de imposto de todos os lados. E não é esse governo, são todos os governos. Todos. Isso é estrutural do nosso país. Sempre foi assim, galera. Sempre foi assim. Não adianta dizer que fez a arminha, que fez o L. Não adianta. Quem diz isso é cego, é estúpido. Porque a gente tá em crise há mais de 10 anos. E vocês sabem quem estava lá há mais de 10 anos. Aí veio um outro governo, não fez porra nenhuma. Então a gente está assim desde sempre. Esse país, ele tem altas tributações desde sempre. Então, isso precisa mudar. Quando vai mudar, eu sei lá. Então, vocês entendem que tudo converge? Está todo mundo aqui falando a mesma língua? Eu concordo com vocês. O Emanuel concorda com vocês. Mas ele, como empresário, vocês precisam parar de só enxergar o lado de vocês. A democracia, ela é feita exatamente da gente ouvir o outro lado. Entender o outro lado, colocar o seu ponto e a gente tentar, através do diálogo, chegar num ponto em comum. Você não precisa concordar comigo, mas a gente tem que entrar num acordo. Para isso que serve a democracia. A democracia é um... Tem gente que não gosta, não acredita, diz que é falido, beleza. Mas é uma forma civilizada de você, até o momento,
civilizada de você entrar num acordo, de você falar, eu vou ouvir e a gente vai entrar num acordo. E para isso que vocês têm que entender o lado do Emmanuel como empresário, como pequeno empresário. Ele, em momento nenhum, ele disse, não vai rolar importação, sou contra, isso é um absurdo. Não, ele está dizendo, cara, beleza, mas do jeito que está, eu sendo tributado do jeito que eu estou e do jeito que está, eu vou me ferrar e eu gero emprego. Ele falou que ele gera 2 empregos. Então, é só isso que eu peço para vocês. Vocês são inteligentes. Vocês são inteligentes. Então, pensem, parem de restringir o que vocês não querem enxergar, porque vocês são pessoas inteligentes. Quem está aqui no canal, vocês têm aqui no canal é super democrático, né? Tem gente que é de direita, tem gente de esquerda. Tem mesmo. Eu tenho escrito de tudo quanto é tipo de pensamento ideológico. E eu fico muito feliz por isso. E engraçado, até os meus inscritos de direita, eles entendem os meus pontos, porque eu não sou nem de direita nem de esquerda. Eu sou um social-liberal. E tá tudo certo. Mas vocês estão convergindo com o que o Emmanuel tá falando, e ele também com vocês, e eu também. A gente tá falando a mesma coisa, porra. É igual. A gente tá convergindo no quê? Menos imposto. É isso. Tá todo mundo falando igual. Só que vocês querem ouvir o cara dizer assim, abre as portas aí, bora, taxa zero. Neofeudalismo. Bora lá como é que é o Peter Turunian, que eu gosto muito dele. Como é que é como é a ideologia dos caras lá, ó, que eu esqueci, que é o neofeudalismo? Esqueci, velho. Anarcocapitalismo, pronto. É o neofeudalismo. Pô, vocês estão seguindo muito a linha do anarcocapitalismo, de dizer assim, abre tudo. Tá, e aí? Como é que faz? A gente vive num RPG? A gente vai viver no RPG? Então vamos cair na real, como é que funciona? Tá todo mundo falando igual. Todo mundo quer diminuir o imposto. O Emmanuel, ele quer trabalhar, quer ter empresa dele, quer pagar menos imposto. Ele não está dizendo que ele não quer pagar imposto. Ele quer pagar menos imposto. E ele quer que as importações, elas não atrapalhem o trabalho dele. Então, assim, menos imposto para ele poder concorrer com as importações. E a gente quer menos imposto nas importações para a gente poder ver o pau comendo quem vai entregar o melhor produto. Com melhor pós-venda, melhor qualidade, melhor serviço, melhor prestação de serviço. Só que isso funciona em alguns países. E não precisa ser nenhum país rico, não. País desenvolvido, que não quer dizer país rico. Isso funciona com a taxa de importação de 20%. Mas aqui a taxa de importação está sendo de mais de 90%. É um absurdo. Então, é só o que eu quero que vocês reflitam, tá? O que o Emmanuel falou converge com o que todo mundo pensa aqui. Só que vocês estão numa polarização tão bizarra que você. E é uma coisa que acontece, e eu peço que vocês reflitam. Quando vocês ouvirem uma pessoa falando, seja até na casa de vocês, cara, ouve o que a pessoa quer dizer. Eu tenho dificuldade, às vezes, também para ouvir a pessoa falando aqui na minha vida pessoal. É uma coisa que minha mulher vive falando para mim. Entendeu? Pra eu parar, pra eu ouvir. Ela vive se queixando. Para, ouve. Calma. Então, assim, eu tô dizendo pra vocês o que eu ouço aqui em casa. Bora parar, bora ouvir, pra gente poder entender. Eu faço isso, eu sou puxado de orelha. Não tô falando assim, tipo, tô tentando dar uma de porretão pra vocês, não. É uma coisa que chama minha atenção também. Mas a gente tem que parar e ouvir. Porque vocês simplesmente falaram aí, botaram um monte de... o cara tá defendendo imposto. Em que momento ele defendeu imposto? Em que momento ele defendeu o fim da importação? Nenhum. Ele só disse, eu quero pagar menos imposto. E foi a mesma coisa que muitas pessoas que sequer viram o vídeo das peças que eu fiz, eu lancei ontem o vídeo, dizendo que eu estava defendendo imposto. Gente limitada, gente rasa, que não entendeu o debate. Em momento algum eu defendi imposto. Em momento algum eu defendi. Eu falei basicamente o que o Emmanuel disse. Menos imposto, oportunidade para todo mundo. Até porque eu também importo. Mas nós precisamos de uma indústria forte para nós podermos desenvolver tecnologia. Porque um país sem tecnologia é um país ferrado. A gente só vai importar a tecnologia dos outros.
Então é isso aí, Emanuel. Mandou bem, tá? É, e eu ouço o Peter, que é o Ancapso, eu ouço o pessoal de direita, assisto conteúdo de esquerda, eu assisto todo tipo de conteúdo para eu poder debater aqui com vocês. Porque eu sou um comunicador. Se eu ficar só assistindo anarcocapitalista, ou cara de esquerda, ou cara de direita, eu sou um estúpido. Entendeu? Eu serei um imbecil. Um imbecil inútil. Então eu preciso ser plural, eu preciso assistir. Eu assisto o Peter todo dia. Eu gosto do conteúdo dele. Me pergunta se eu concordo com tudo que ele fala. Não. Assim como vocês não concordam com tudo que eu falo. Tá tudo certo. Mas eu preciso entender o que as ideologias falam para poder discutir aqui com vocês. Não quer dizer que eu concorde com tudo. Tá bom? Mas eu gostei do debate, o Emanuel mandou bem, vocês mandaram bem, mas vocês precisam parar e deixar de filtrar o que vocês não querem ouvir e ler e começar a entender o cerne da questão, que o que ele disse é menos imposto. Foi isso que ele disse, e ele repetiu, botei no final, e vocês aí escrevendo groselha. Ah, o cara defende imposto, que defende imposto o que, rapaz? Isso vocês colocam para várias coisas. Então, só reflitam, porque eu faço isso também, gente, eu erro. Não estou dizendo que eu sou melhor do que vocês, não. Eu erro. Então a gente está aqui, ó, fazendo uma autorreflexão, cada um de vocês, tá? Vocês são pessoas inteligentes, pô.